Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou Cláudia Pulpo da Tecbom de Artesanato. No passo de hoje, eu vou ensinar para vocês como customizar uma camiseta. Uma camiseta simples como essa, vamos transformar em uma peça super linda como essa daqui. Vamos para o passo a passo? Para o passo a passo, nós vamos utilizar uma camiseta, essa camiseta é de algodão, mas vocês podem customizar a camiseta que vocês têm aí na casa de vocês, fita crepe da Tecbond, T6000, a cola spray reposicionável e de materiais diversos, um pedacinho de madeira ou uma placa durinha, uma folha de stencil, vamos utilizar também um alicate, palitinho para nossa mistura, um potinho e glitter poliéster. Começamos com a cola reposicionável da Tecbond. Na plaquinha de madeira ou de uma peça bem durinha, nós vamos aplicar a cola spray. Como? Primeiro a gente faz essa voltinha aqui para mexer todo o conteúdo dentro da embalagem. Abrimos e vocês vão espirrar aqui na sua placa. E olha, eu tô até colocando na minha mão, eu sinto aquela peguinha. Dá mais ou menos alguns segundos, uns 15 segundinhos, ela já vai estar seca, né, ao toque, porém você sente uma pega. Para que eu uso a reposicionável? Justamente porque eu vou vestir na nossa madeira a nossa camiseta e conseguir mais firmeza para fazer a aplicação do nosso trabalho. O segundo passo é já posicionar o nosso stencil. Vou posicionar do jeito que eu vou transferir a imagem e com a fita crepe da Tecbond, nós vamos fixar o nosso stencil à camiseta. Stencil posicionado e agora é a hora de fazermos o trabalho de customização da camiseta. Vamos fazer a misturinha aonde vai sair o relevo no nosso trabalho. E para esse trabalho nós vamos usar o quê? A T6000 da Tecbond. É uma cola específica para pedrarias e é muito resistente à lavagem. A nossa T6000, ela tem um biquinho de precisão, aonde nós conseguimos posicionar a cola, depositar no trabalho e pingar um pedacinho bem pequenininho para colar as pedrarias. Nesse momento, nesse trabalho que a gente vai utilizar, eu vou precisar um pouquinho mais de cola. Então, para facilitar dispensar no nosso recipiente, eu vou puxar aqui, olha. Puxo e eu abri o buraquinho um pouquinho maior. De qualquer forma, esse trabalho não utiliza muito T6000, tá? Nós vamos espalhar bem esse desenho na camiseta. Agora, com essa quantidade de T6000 no nosso potinho, nós vamos aplicar o glitter poliéster. A cor que vocês quiserem. Vou colocar aqui no potinho e com um palitinho nós vamos fazer a misturinha. Começamos a aplicação colocando na parte superior e levemente arrastando a cola para as laterais. E logo após a nossa aplicação, nós vamos retirar a fita crepe e o stencil, delicadamente. Retirando o stencil, olha só como ficou a aplicação da nossa T6000 com glitter. Fica linda, não é mesmo? O que vocês vão fazer? Deixar a misturinha secar. Ela tem uma cura de 48 horas. Feito isso, passado as 48 horas, a camiseta está pronta para utilização e vai poder ser lavada. Normalmente que ela não vai perder o desenho que vocês fizeram, tá bom? E assim, nós temos a nossa camiseta pronta, customizada e muito fácil de fazer, não é mesmo? Com o Tecbond, tudo fica mais fácil. Eu espero você no próximo passo. Até!